Todo ser humano chega a este mundo totalmente dependente. Todo homem, toda mulher. Se você pega uma criança recém-nascida e coloca em um quarto, em uma cama, e você deixa ela sozinha, com certeza ela vai morrer de fome. Ela nunca vai levantar para tentar conseguir o alimento, para tentar sobreviver, porque Deus, todas as vezes que coloca um ser humano neste mundo, este ser humano chega totalmente dependente. Os dias vão passando, os meses vão passando e essa dependência aumenta, porque além deste ser humano que ainda é uma criança precisar ser alimentado, agora ele também precisa ser protegido. Porque existe uma fase na vida onde o ser humano não sabe o que faz. Onde o ser humano instintivamente corre para o desastre, corre para a sua própria destruição. Todos os seres humanos são assim quando são crianças. Só que depois que a gente cresce, a maioria de nós esquecemos que fomos cuidados. A maioria de nós esquecemos que um dia fomos totalmente dependentes. Você que está aí me ouvindo hoje, se você está assistindo a esta mensagem, é porque com certeza um dia alguém te carregou no colo. Com certeza absoluta, um dia alguém colocou comida na sua boca. Um dia alguém protegeu você, evitando que você fosse vítima de acidente. Amado irmão, seja grato pelo que fizeram na sua vida. Seja grato pelo fato de você ter a consciência de que nunca teria chegado aí onde você está se alguém não suprisse essa dependência que cada um de nós chegamos aqui neste mundo. Eu sei que muita gente bate no peito e diz: eu não preciso de ninguém. Eu sei que muita gente levanta a voz e diz: ah, eu sei me virar sozinho. É, talvez até você saiba realmente hoje, mas um dia você precisou de alguém. Jesus Cristo um dia disse que se o homem quiser servi-lo e compreender as coisas de Deus, este homem precisa nascer de novo. E nascendo de novo, nós somos totalmente dependentes de Deus. Somos totalmente dependentes da graça, dependentes do Espírito Santo. Deus, na sua infinita misericórdia e sabedoria, sabe fazer as coisas de uma forma tão perfeita que, apesar de você hoje aí estar dizendo que não precisa de ninguém, que sabe se virar sozinho, os anos continuam passando, a velhice chegará e você voltará ao estado que era como criança, totalmente dependente de alguém. Construa, irmãos, uma estrada onde amanhã as pessoas tenham prazer em suprir a dependência que um dia, com certeza, virá mais uma vez sobre a sua vida. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Ah, não esqueça, você já foi totalmente dependente e um dia voltará a ser totalmente dependente. Como resolver isso? Como passar por isso com alegria? Hoje, você se coloque totalmente dependente de Deus. Um forte abraço.